Você que tem carro, preste atenção. Entrando pela primeira vez no nosso programa Multitrava, justamente para você poder parar o seu carro tranquilamente e ninguém poder roubar. Não vai levar mesmo. É isso? Não vai levar. Vamos mostrar como é que funciona essa Multitrava que foi inventada lá em Curitiba? Curitiba. Vamos mostrar então pro pessoal. Desceu do carro, aperta o botão. A trava já está acionada. O ladrão veio e fez uma ligação direta. Ele vai ter que pisar na embreagem para poder sair. Já travou o pedal. Pisou no freio, travou as quatro rodas. Então ele vai ficar com o câmbio nulo pelo pedal da embreagem com as quatro rodas travadas. Quer dizer, não sai de jeito nenhum quando tem multitrava. Não tem como levar. E a instalação é rápida, é fácil? Bem rápida, 25 a 30 minutos. 25 a 30 minutos. Você pode ver um carro que eles já instalaram, um multitrava. Eu já fiz antes de gravar o teste. É muito engraçado porque você não consegue mesmo sair com o carro. Bem risada besta, mas é uma coisa séria, né? Porque você não sai mesmo. Agora vamos destravar o carro. Você chegou, o carro está lá no lugar, você vai usar a chave. Já está desbloqueado. Pode pisar no freio, desbloqueou. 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 Tá livre para você ir embora. Por quanto você vai fazer nesta semana? 3 de 45 para cliente do Shop Tour. Já instalado? Já instalado só essa semana. Quer dizer, é uma maravilha, não é? Multitrava está aí para você ter segurança com o seu carro. Eles têm outros equipamentos também, tem alarme, tem o cofre com hora programada, tudo direitinho. Para você entrar em contato, para você poder comprar a Multitrava ou qualquer um destes outros produtos, é só entrar em contato nas lojas associadas da Rede Áudio Líder, de segunda a sábado, das 8 da manhã até as 6 da tarde. Tem Multitrava em 26 lojas, tanto em São Paulo como no ABCD. O telefone, para você saber onde tem uma Multitrava bem pertinho de você, o Sérgio é que vai falar. 6914-6130. Multitrava, vocês são de parabéns, viu? Vem pra cá.